Começa mais um TV Casa Cor ao vivo. Estou na garagem de Casa Cor Rio, vendo lá o Cristo Redentor. Não sei, cadê? Tá escondido, Duda? Sumiu. Tá escondido. Tá. Hoje tá escondido. Eu tô aqui com Duda Porto, na garagem, no Lounge Renault. Você chamou de Lounge Renault. Não tinha nada aqui antes? Não, era tudo esse piso que tá aqui nessa área externa. Na verdade, não tinha construção nenhuma. Nós fizemos do zero aqui. Você já sabia que a garagem tinha que ser aqui, ou você escolheu esse ponto? Não, na verdade a gente tinha opção de implantar ela aqui ou ali no final também, mas nós achamos assim que até por esse bloco aqui já tem uma personalidade arquitetônica muito forte, que se a gente conseguisse implantar ele aqui a gente teria um destaque melhor e não ficaríamos confrontando com ele, competindo. Bom, se você ainda não assistiu nenhum dos programas de Casa Cor Rio de Janeiro, então eu vou contar para vocês. Nós estamos na Vila Aimoré, ali são sobrados antigos que foram todos retrofitados. E aqui do lado de cá é a construção contemporânea que ficou para esse espaço e tudo isso aqui vai ser alugado para escritórios. O que vai acontecer com o teu espaço? Então, estava até conversando com o pessoal aqui do coworking. Eu acho que assim, a intenção deles é até manter no futuro, porque eu acho que é um espaço que, da mesma maneira que quando nós pensamos em projetar uma garagem, a gente pensou em fazer, a gente até denominou de lounge, exatamente por ser um espaço que a gente pretende fazer dele um multiuso, né? A pessoa poder ter outras utilidades também além da garagem. Né? Então, e foi bacana porque o pessoal daqui até se interessou em continuar para dar um uso, de repente, de um pavilhão de eventos, um pavilhão de festas. Para receber, fazer festas. Muito bacana. Coworking é o que a gente vai ver na sequência depois que o Duda me mostrar um pouco mais a garagem deles. Quer ver? Vamos vir para cá? Bom, você construiu tudo isso daqui. Aí, eu sei que ele já me explicou num outro vídeo que a gente fez, mas aqui é como se fosse um muro de gabião. É, na verdade, é um muro que ele é utilizado em contenção de estrada, né? Um processo construtivo. São umas gaiolas que você vai implantando as pedras e serve como contenção. E no caso do projeto, a nossa intenção foi exatamente tentar mostrar essa contenção, sendo o único apoio dessa estrutura plana aqui, metálica, que faz a proteção superior aqui do pavilhão. Então a gente tem a viga, isso não chama viga em I, isso daí? É, essa é uma viga I de 32 centímetros, né? E o interessante é que nós fizemos com que toda a estrutura, tanto a estrutura superior aqui do telhado, quanto a de baixo, ela ficasse implantada dentro dessa viga, para não ficar aparente nem para cima nem para baixo. Então, assim, aqui dentro a gente tem a telha, tem toda a proteção, tem a calha, tem uma claraboia e tem um forro de madeira também embutido dentro desses 32 centímetros. Os 32 centímetros que seria como se fosse aqui a laje, mas não é uma laje. Isso. Aqui, o que é legal, olha, não sei se dá para o Rodrigo mostrar, isso tem que mostrar, já que ele explicou essa parte da cobertura, é esse lado aqui que tem um balanço dessas vigas, né? É, exatamente. Então, a ideia era que esse plano cheio viesse, e no momento que ele encontra com esse muro que é de contenção, ele vaza, só a estrutura metálica vaza, e aí nós fizemos em parceria com a Landscape o paisagismo, e aí eles implantaram essas árvores exatamente para poder dar essa impressão do vazio, né? Exatamente que ela atravessa e consegue dar o vazio aqui da estrutura. E você deixou ainda aqui uma área para as pessoas ficarem sentadas confortavelmente, apreciando. Daqui se vê o Cristo. Daqui a pouco acho que o Cristo vai aparecer. Vai, está aparecendo. Ah lá, já apareceu. Apareceu. Olha lá o Cristo aparecendo. Essa imagem é bonita. Consegue pegar, Rodrigo? É o Cristo aparecendo. Eu estou recebendo, já estou com o celular aqui do WhatsApp do programa, que aparece aí embaixo para vocês. Olha aqui, olha, a Luciana já mandou uma carinha. Ai, TV Casa Cor ao vivo, uma carinha com um coração. Adorei. Luciana deve estar assistindo ao vivo agora. A gente continua, você mostrou o Cristo aparecendo? Incrível imagem. Vamos voltar para o lado de cá. Aí a gente tem... Aproveitando aqui que nós tiramos o partido desses bancos aqui, né, e fizemos ali um jardim das jabuticabeiras. Né, para também tentar trazer essa mesma imagem daqui para lá também e conseguir ampliar aqui um pouquinho o espaço com a área externa também. Muito gostoso. Jabuticabeira, sonho de consumo de todo mundo. Estão cheias de jabuticabeira ali. Ah, estão cheias de jabuticaba? Você não colou as jabuticabas ali, não, né? Não, não, são verdadeiras. Meu filho já até comeu ali. Já comeu até jabuticaba. Bom, do lado de cá você explicou que tem uma claraboia. Você fez a claraboia para deixar uma iluminação aqui para o carro. Esse carro tem uma cor engraçada, porque não é um preto, né? Um berinjela. É, ele é uma cor diferente, porque ela é visualmente é preto, mas quando bate uma luz, ele tem um pouco desse berinjela também. É bem bonita essa cor. Muito legal. E aqui tem uma claraboia
Que material que é esse que faz o quadriculado? Madeira. Na verdade, nós fizemos esse cobogó em madeira, né? E pintada com preto fosco. E em cima, nós usamos um vidro refletente. Laminado refletente. Um laminado refletente. Deck de madeira aqui. Aqui você tem um piso que é uma pedra ardósia. Mesmo? É. Na verdade, é um piso bem comum, que é ardósia. E nós criamos só um processo diferente nele de corte. Para poder trazer essa imagem nova, né? Dar uma reinventada na maneira de processar a ardósia. Duda, eu tenho um monte de medo de perguntar, é pedra mesmo? Toda vez que eu falo é pedra, aí a pessoa fala, não, é porcelanato. Fala, porcelanato não é pedra. Não, essa é pedra natural. Só o corte que está diferente. É uma pedra que antigamente era muito usada, uma pedra com custo baixíssimo, né? E a ideia é exatamente essa, é tentar trazer ela com um olhar diferente. Ok, aqui tem um brise, que... seriam... esses daqui são fixos, mas a ideia é que seria que mexesse. A ideia é fazer um brise pivotante. Aqui nós fixamos eles porque, como é um evento, a gente queria que ele ficasse sempre aberto para o Cristo, né? Então a ideia foi essa. E também trazer um pouquinho de proteção do sol aqui, porque o sol ele se põe lá. Então ele tem a função de proteger o sol aqui dentro e de você continuar tendo a vista para o Cristo. Legal. Por falar em Cristo, dá uma olhada naquele quadro ali, Rodrigo. Dá um close naquele quadro. Poderia ser o desafio do dia de hoje, mas não é. A gente já vai revelar o que é esse quadro. O que, que é isso que você está conseguindo fazer um close ali? Olha só o que, que é. Pode contar. Pois, na verdade, é uma repetição de várias fotos do momento da construção do Cristo, né? Então, se você der um zoom ali, você vê que tem uns operários ali trabalhando no processo do Cristo. São partes da foto repetida várias vezes. Exatamente. Bonito efeito, aquela luminária maravilhosa também que faz a iluminação, que a gente viu no MAD, na cobertura do MAD, a gente viu essa luminária, ela joga uma luz ali para a parede, super legal. E aí você fez aqui um living, né? Um espaço para as pessoas, um espaço multiuso. É, a ideia é que esse espaço aqui, o proprietário, né, ele possa receber os amigos, ele possa assistir uma música, tomar um vinho. Então é um espaço de convivência dentro de uma área, né, onde o carro também ele pode estar ocupando. E no momento que o carro sai, né, você pode dar usos diversos aqui para dentro. Você já tinha feito garagem para alguma mostra antes? Não, para mostra não. A gente já tinha feito muita garagem para cliente final. Teve alguma garagem que você fez que era multiuso, numa casa mesmo de um cliente? Já teve cliente que transformou a garagem em boate, literalmente numa boate, num salão de jogos. E, não, vários usos já. Já tiveram vários usos. E o interessante daqui é porque eu acho que tudo foi construído em praticamente 15 dias. Executado, na verdade, aqui no local. Né? E a gente avalia muito a possibilidade de ter feito isso exatamente com muito planejamento anterior. Então, assim, eu acho que a gente chegar numa solução final, desde o detalhamento de toda a parte interna do telhado, até como essa estrutura ia ser composta, a altura que a gente ia colocar isso. Então, o planejamento anterior possibilitou essa construção rápida. Eu acho que isso é interessante porque não só o material, mas a questão do planejamento também é muito importante dentro de uma construção. Você só começar a construir quando realmente estiver com tudo planejado, tudo pronto. Mas da hora em que você soube que faria uma garagem até o resultado final, foram quantos meses? O total foram, acho que um pouco menos de 2 meses. É, porque o ideal é isso, você planeja tudo e executa rápido. Nos últimos 15 dias, taca-lhe pau. Isso, exatamente. É o que o japonês faz, né? Ele planeja um ano e constrói... Não, planeja um ano e constrói um mês. E a gente normalmente planeja um mês e constrói um ano. Então tem essa diferença. Muito legal. Lembrando que as garagens, todas as Casa Cor têm uma garagem. Porque o carro oficial de Casa Cor é o Renault. E que no final do ano, em dezembro, tem uma votação para você decidir qual a melhor garagem. Então você já está concorrendo. Pode aí votar. Ganha o carro, né? Isso. Você tem Instagram, Duda? Tem. Como é o seu Instagram? É Duda Porto Arquitetura. Então, para seguir o Duda, Duda Porto Arquitetura, daí conhece mais os trabalhos dele, fica com, né, lembrando que tem essa garagem e aí no final do ano tem a votação. Né? Muito bom, muito obrigada por ter vindo para o Ao Vivo. A gente já tinha conversado, antes eu já até fiz a abertura de outro programa ali na tua garagem. Então, já tinha mostrado um pouco, mas com você é muito mais legal, não é? Muito obrigada, Duda. Tá, a gente continua com TV Casa Cor Ao Vivo. Hoje eu vou até ficar, usar o seu espaço como lounge, porque hoje a gente tem vários vídeos sobre a Arte Rio e sobre a Ida e sobre a Ocupação Mauá. Então, vou ficar daqui, vou apresentar os vídeos daqui.
tá bom. Obrigada, Vilda. Até mais. Tchau, tchau, tchau. A gente continua com TV Casa Coral ao vivo. Libera o Duda, porque o Duda tem uma reunião. Ele já tinha me falado, né, Duda? Falou, posso ser o primeiro? Porque se eu não for o primeiro, eu vou sentar aqui para falar tudo que eu tenho para falar. Tudo. Quer me dar um recado? Não. Ah, então tá bom. Vou sentar aqui para eu contar tudo que eu tenho para contar. A gente já tinha feito a abertura do programa aqui na garagem, feita pelo Duda. E tinha já mostrado o carrinho elétrico, super legal. Carrinho para Marcinha. Mini carrinho. Que é um carro elétrico que não está em linha, mas que é utilizado nas fábricas da Renault. Um carro que você recarrega na bateria, na tomada normal por 3 horas. E que tem uma autonomia aí de 100 quilômetros. Bom, eu estou aqui com o celular da redação, o WhatsApp, esse número que você está aqui, ó, se você mandar agora, vai aparecer aqui, nesse celular que está na minha mão. Muito bem, estou aguardando o seu WhatsApp. Você quer fazer parte do nosso grupo do TV Casa Cor ao Vivo? Manda aqui, pede para esse número aqui de WhatsApp que eu te insiro no grupo de Casa Cor. Lembrando que a gente tem também uma página nova, deixa eu ver, mandaram? A gente tem também uma página nova no YouTube, chama Casa Cor Oficial. É tão novinha que deve ter 2 pessoas que curtiram a página, então eu peço para vocês curtirem também. Lá a gente sobe todos esses vídeos em altíssima resolução. Esse vídeo que você está vendo agora, hoje é sexta-feira, 11 de setembro. Esse vídeo que você vê agora, ele vai subir daqui a pouco para o YouTube do casa.com.br, que é o site de decoração da Abril. Depois a gente sobe em alta resolução, como eu digo aqui, sem pipoco, lá no canal do YouTube de Casa Cor Oficial. Bom, peço para você também compartilhar este link com seus amigos que estão online. Alguém já escreveu aqui, olha, a Pamela. Aqui, ó, sobre a garagem. Sobre a garagem, deixa eu ver aqui. A Ju me mandou. A Pamela está me dizendo que, vamos lá, ó, tá vendo, para vocês verem que realmente está ao vivo e que as pessoas estão escrevendo e eu estou lendo os comentários. Pamela Lima, ficou lindo esse ambiente, parabéns. Ah, cadê o Duda? Acabou de sair. Daqui a pouco eu mando esse seu comentário, Pamela, para ele. E deixa eu ver quem mais, tem mais gente mandando aqui, ó. Olha, tem alguém escrevendo. Olá, Marcinha, direto de Pernambuco. Marcinha, olha o Ariel. Marcinha, linda como sempre. Ai, Ariel, seria de mim sem vocês. A minha autoestima cresce tanto. Muito obrigada. Bom, o número do nosso WhatsApp aparece aqui. Daqui a pouco eu vou ter que deixar o celular ali com a Isa. Quem me mandou aqui direto de Pernambuco? Adorei esse... Ah, mas quem será que me... Fala seu nome, você que está escrevendo de Pernambuco. No começo de novembro, eu estarei em Casa Cor, Pernambuco. E aí a gente vai poder se encontrar lá. Tem desafio do dia, sim. Quer ver o vídeo do desafio do dia? Já dá para rodar o vídeo do desafio do dia? Já dá para rodar? Então, ó, desafio do dia, valendo um anuário de Casa Cor, Rio de Janeiro, é o seguinte. Roda o vídeo, Ricardo. E hoje tem desafio do dia e vale o anuário de Casa Cor Rio de Janeiro. Quem propôs o desafio foram as paisagistas, a Franci e a Lúcia, elas que fizeram aqui o paisagismo do Espaço da Memória. Bom, o desafio do dia é quantos frames, quantos quadros desse daqui tem de lá de cima até o deck lá embaixo. Isso daqui o que que é? Esse aqui é um desenho de um banco, que é uma escultura, ou de uma escultura, que é um banco. Ou um deck. Ou um deck. Já viu que já tá difícil, vamos contar, valendo um anuário de Casa Cor Rio de Janeiro. Pode mandar pelo chat do YouTube ou pelo nosso WhatsApp. Desafio difícil, hein? Esse eu acho que vai ser bem difícil. Olha, então, vocês estão vendo aí o Cristo Redentor. Olha que lindo que tá. Estamos no Rio de Janeiro, Casa Cor Rio de Janeiro, que vai até o dia 4 de outubro, aqui na Vila Aimoré. Estou super confortável aqui. Hoje eu vou apresentar o programa inteirinho daqui. Mentira, tem mais uma entrevista do lado de lá. Só que antes tem tanto vídeo para passar para vocês da Feira Arte Rio, porque lá na Arte Rio a gente encontrou vários profissionais
que ou já fizeram Casa Cor ou foram curadores de arte aqui para Casa Cor. Eu fiz um tour lá com a Patrícia Quentel, é muito bacana. A Arte Rio é uma feira de arte muito importante, uma feira internacional, são 11 países que participam e que fica lá no Pier Mauá, até, na zona portuária do Rio, até dia 13 de setembro, domingo. Tem mais gente escrevendo, eu esqueci de dar o... Olha, era a Pamela! Pamela Lima, que é lá de Pernambuco. Pamela, estarei lá! Vi o pessoal todo escrevendo. Já começaram a dizer já começaram a falar do desafio do dia, olha. Caramba, Lídia Moreira falou que tem 10 mil, Lídia? Não, tem bem menos que 10 mil, Lídia. Que é aquelas quantas aletas tem lá. O Ariel Oliveira, 85, tem mais. Guido Barba Gelata, 72, tem mais também, Guido. A Júlia está falando que precisa saber o resultado, mas Isa já passou. Bom, então vamos começar mostrando um dos vídeos que a gente fez lá em Arte Rio. Qual que eu vou escolher aqui? O vídeo que eu vou escolher para mostrar para vocês é do Maneco Kinderé. Maneco Kinderé, que faz os luminares, o espaço dele na ida, na feira de design e arte. Estava muito interessante, o trabalho dele é muito bacana. Então eu vou pedir para o Ricardo rodar o vídeo que a gente fez com o Maneco Kinderé. No ponto? Pode rodar então. Ó, continua com o celular, se você quiser me mandar o WhatsApp é agora. E o TV Casa Cor ao vivo chega ao espaço de Maneco Kinderé, aqui na ida, feira de design no Rio, que acontece até o dia 13 de setembro. E você vai me contar as peças que você trouxe para cá, o recorte que você fez para essa feira. Bem, essa feira, sim, ano passado eu fiz essa feira e eu fiz um painel de tudo que eu trabalhava, madeira, cimento, ferro, tudo. Esse ano eu resolvi trabalhar, desde novembro eu estou pesquisando mármore, latão, desde novembro do ano passado. E aí eu resolvi fazer uma coleção baseada muito leve e delicada, baseada na natureza, nos galhos, nas árvores, nessa questão toda. E ao mesmo tempo com a linguagem do LED, que é uma linguagem tecnológica, a lâmpada que é uma lâmpada moderna, uma lâmpada que é uma realidade agora, que não dá mais para voltar para a luz incandescente. Então eu trabalhei o mármore lapidado e esculpido e trabalhei o LED junto disso. Então, assim, ao mesmo tempo que eu tenho uma tecnologia avançada, eu tenho o mármore lapidado à mão, dando essa questão humana, a poética humana do traço. Então, por exemplo, na pule, por exemplo, eu tenho uma coisa tecnológica que é o interruptor de touch, que eu faço isso e acendo, mas ao mesmo tempo eu mantive a lâmpada original com o LED. Então eu tiro a parte toda incandescente da lâmpada e acrescento o LED dentro dela. Olha isso, você consegue mostrar isso? Tá vendo? Ele tira. Isso daqui não é uma lâmpada incandescente. Ó, e ó. Tim, tim. E não é uma lâmpada incandescente. Você tirou e tem o LED aqui. Exatamente. Dentro do bulbo. E aí agora essa aqui é a Branch, que é... Eu uso o ímã para fazer a regulagem do foco onde você quer para a leitura, onde você quer botar o emissor de luz, a luz. E ao mesmo tempo essa peça, ela é toda lapidada pela mão. Ela é primeiro cortada numa máquina, depois ela é lixada e lapidada pela mão humana, que eu acho que é a forma mais legal de você juntar a tecnologia e tal com isso. E essa aqui eu fiz meio para mim mesmo, que é a casque, que é uma luz para cima, é uma luz de canto, eu não gosto muito de luz direta em cima de mim. E aí eu fiz essa forma que é o casque por causa disso aqui, assim, que parece um capacetezinho, que você tira o ofuscamento de onde vai. O mesmo sistema um pouco da pule, que é essa luminária que você direciona, tira o ofuscamento de onde você está sentado. Mas a peça que mais representa isso dentro da coleção, agora que eu estou apresentando na ida, é essa peça aqui, que essa peça é uma peça que é um mármore puro, esculpido. Esse latão é um latão fundido, então você tem dois profissionais, dois artesões, trabalhando na mesma peça, juntos. Então eu tenho um cara que esculpiu todo esse mármore para mim e esse outro artesão que fez a fundição dessa peça.
É, e aí tem duas peças únicas também, que são essa peça aqui, que é o... o nome daquela peça é Ampô. Isso. E essa é a Entô, que essa peça também é uma peça única, porque o mármore é só restava esse pedaço na marmoraria e eu resolvi aproveitar ela e fiz também a fundição com latão, a parte de cima. A pedra você não mexeu? Não mexi. Eu deixei como... Quer dizer, ela está mexida porque houve uma intervenção da mão humana para tirar pedaços dela. Sim. Mas ela está inteira como eu comprei ela. A mesma coisa para aquela outra? Aquela mesma coisa para outra peça que eu... Que também está ali. Tá ali. E que tá. Tem um sistema similar a esse daqui? Isso. Também é de imã, aquela? Exatamente. Ok. E aqui essa outra peça, que é uma peça que remete uma peteca, que o nome dela é Lanti, e L-E-N-T, Lanti, que também tem o mesmo sistema, corte a laser e esculpido com a mão humana, tecnologia, LED, tudo junto para formar uma coisa mais quente, mais dentro do espírito que a gente quer hoje, uma coisa mais customizada. Essas são peças limitadas, elas têm uma tiragem e elas são registradas e com certificado. Bom, agora estou entendendo por que todo mundo falou tem que ir lá no Maneco, tem que ir lá no Maneco. Acho que você também tem que vir até o dia 13 de setembro aqui na Ida, o último stand aqui do cantinho. Você vai encontrar essas luminárias. Venha e, se puder, visite também Casa Cor. Visita a Ida, Arte Rio e Casa Cor Rio de Janeiro. Vamos juntar tudo, né? Vamos juntar tudo. Arte, decoração, designer, tudo. Muito bom, muito obrigado, Maneco. Obrigado. Oh, mas tá muito legal. Você conseguiu mostrar? Gente, isso aqui é demais. Ó. Oh. Voltou. E eu tava lá super distraída lendo aqui um comentário maravilhoso que chegou. Aqui, ó. Oh, vou ler aqui. Comentário do Mauro e do Rafael, equipe High Supply, que nos auxiliou nessa transmissão, porque eles que são o pessoal da internet aqui de Casa Cor Rio de Janeiro, eles escreveram assim. Mauro, Rafael, eu tô até emocionado de ler. Agora sim, porque eu falava do quê? Do nosso canal do YouTube, que é o nosso canal novo que tem... Tudo certo aqui, tá. Um canal novo que tem, que a gente sobe os vídeos em altíssima resolução. Eles mandaram assim. Agora sim, de cabelo solto, em alta resolução. Beijos, Mauro e Rafael, equipe High Supply. Muito obrigada a vocês, Mauro e Rafael, que nos proporcionaram a possibilidade de transmitir o programa ao vivo e com uma transmissão de qualidade. Muito obrigada. Agora o carro está liberado. Eu estava olhando se o carro estava liberado, porque eu queria entrar no carro elétrico. Guido Barbagelata, está online, Guido Barbagelata? É o seguinte, olha, em moto eu não vou para Córcega, mas talvez num carrinho desse aqui, que é praticamente uma moto, só que uma moto protegida, eu até iria. Aproveito para contar para vocês que eu andei de moto ontem, gente. Eu tenho tanto medo de moto. Tenho tanto medo. Mas aí ontem, graças a Mariana Amaral e a Paulo Alves, o nosso querido Paulo Alves, que fizeram aniversário, resolveram comemorar lá no Morro do Vidigal, eu fui de mototáxi. E meu coração quase saía pela boca. Eu agarrei tanto aquele mototaxista que num determinado momento ele falou, moça, olha só, tô adorando a senhora aí agarradinha em mim, mas se a minha mulher souber, eu acho que isso vai dar problema, né? Porque eu tava assim, praticamente tava me fundindo ao corpo do mototaxista, de tanto medo que eu tava. Mas agradeço muito a Mariana Amaral e Paulo Alves, porque daí a gente passou uma noite super gostosa lá na laje, no Morro do Vidigal, junto com arquitetos aqui de Casa Cor, o Fábio Bouyer, a Carol, a Gabi, a Camila do Alganço Bar, o Fábio Cardoso, que vocês viram ontem, aquele na entrevista com o guarda-chuva, foi uma delícia. Então quero mandar um beijo para toda essa trupe e agradecer Paulo Alves e Mariana Amaral pela experiência, dizer que moto fica complicado. Então, assim, num carrinho desse aqui, eu viajaria para a Córcega. Esse é o carro elétrico, o Twizy, da Renault. E as pessoas continuam escrevendo aqui, valendo o anuário da Casa Cor Rio de Janeiro. Você tem que dizer quantas ripas tem naquela, naquela,
daquele deck, que é um banco, que é uma escultura, no ambiente, ali no jardim que a gente fez hoje. Ó, deixa eu ver aqui, ó. Ah, o pessoal quer que repita o vídeo? Pode repetir o vídeo do desafio do dia? Dá para repetir o vídeo do desafio do dia? Então repete o vídeo do desafio do dia para o pessoal ver de novo. E hoje tem desafio do dia e vale o anuário de Casa Cor Rio de Janeiro. Quem propôs o desafio foram as paisagistas, a Franci e a Lúcia, elas que fizeram aqui o paisagismo do Espaço da Memória. Bom, o desafio do dia é quantos frames, quantos quadros desse daqui tem de lá de cima até o deck lá embaixo. Isso daqui o que que é? É, esse aqui é um desenho de um banco, que é uma escultura, ou de uma escultura, que é um banco. Ou um deck. Ou um deck. Já viu que já tá difícil, vamos contar, valendo um anuário de Casa Cor Rio de Janeiro. Pode mandar pelo chat do YouTube ou pelo nosso WhatsApp. Desafio difícil, hein? Esse eu acho que vai ser bem difícil. Ah, saí do carro elétrico e chegou aqui o recado da Pamela, Pamela Milima. Adorei esse carro elétrico, eu também adorei, ele é o meu número. Ó, aqui, olha, o pessoal, o Guido Barba Gelata quer saber se o número é par ou é ímpar. Ok, eu não posso ficar falando se é par ou é ímpar, não vou falar, eu vou falar os chutes aqui do pessoal. Vamos continuar aqui, ó. O Ari, 185 é menos. Pamela Limas, 962 é menos. Badin, 123 é mais. Luciana, 137 é menos. Ó, já está chegando muito perto, gente. Guido, 126 é mais. Lídia Moreira, 400. Ariel, 219 é menos. Andréa Almeida, 195 é menos. Não vou falar se é par ou ímpar. Clisman, 159 é menos. E aí, 178, Andréa, também é menos. Eu continuo em Casa Cor Rio de Janeiro, TV Casa Cor ao vivo, que é um programa que passa todo dia no casacor.com.br às 16 horas, das 16 às 17. Às vezes atrasa um pouquinho quando o cabo desaparece, quando a conexão da internet não ajuda. Não foi o caso hoje. Hoje tudo ajudou. A gente atrasou por outros motivos, mas foi um atraso bem pequenininho. Então, você pode ligar o seu computador, pode conectar no casacor.com.br todo dia às 16 horas. E a gente vai estar lá ao vivo. Eu viajo por todas as Casa Cor do Brasil. O que que é a Casa Cor? A Casa Cor é a maior mostra de decoração da América Latina. Acontece aqui em praticamente todas as capitais do Brasil. E acontece também em Bolívia, Chile, Equador e Peru. Normalmente uma casa como essa aqui no Rio, olha, mostra lá os sobrados, Rodrigo. Uma casa antiga. Ela é retrofitada e nossa, tem um monte de gente aqui vendo chutando o desafio do dia. Bom, normalmente uma casa antiga, ela é retrofitada e os melhores profissionais da região são convidados, cada um faz um ambiente. Já me perguntaram, mas é sempre a mesma mostra que vai circulando de um lugar para o outro? Não, não. Em cada lugar, a mostra reflete o jeito de morar daquela região, o jeito de morar daquele espaço. Então, vocês viram aqui nessas duas últimas semanas em que TV Casa Cor mostrou os espaços do Rio de Janeiro, você viu o jeito de morar do carioca, um jeito sofisticado, despojado, que já foi até elogiado pelo Guido Barba Gelata como a Casa Cor que ele mais gostou até agora. Lembrando que o Guido é o nosso fotógrafo de decoração que mora em Milão. Muito bem. Bom, a gente tem, vocês viram São Paulo, a gente já foi para Goiás, a gente já foi para Santa Catarina, a gente já foi para o Paraná. Esqueci de algum lugar? São Paulo, Goiás, Santa Catarina, Paraná e Porto Alegre. A gente já fez essas mostras, agora a gente está no Rio. Na semana que vem eu estou em São Paulo, mas você continua assistindo os ambientes de Casa Cor Rio de Janeiro. Na outra semana a gente vai para Minas Gerais. E ontem encontrei aqui as diretoras da Casa Cor Brasília. Está quase pronta. Na sequência, depois de Minas, eu vou para Brasília. Então vou mostrando para você o que tem de melhor em decoração no Brasil todo, porque são os melhores profissionais. Para participar de Casa Cor, tem uma triagem super rigorosa. Eles passam por um crivo, uma curadoria. Então, são os melhores profissionais, são os melhores fornecedores, são os melhores parceiros. E o... Meu Deus, eu nunca vi tanta mensagem chegando aqui. Nossa, meu Deus do céu.
É muita mensagem aqui no WhatsApp, eu não consigo acompanhar. A gente tem um grupo de WhatsApp aqui, o grupo do TV Casa Cor, manda uma mensagem dizendo que quer participar, eu te adiciono. A gente tem o nosso canal do YouTube, um canal que chama Casa Cor Oficial, que é muito, muito novinho, que a gente acabou de fazer. Todos esses vídeos sobem em alta resolução para este canal. A gente tem, esses vídeos também são encontrados no YouTube do casa.com.br, que é o site de decoração da Abril. Se você tem perguntas sobre os ambientes de Casa Cor Rio, você pode mandar para a gente pelo WhatsApp ou pelo chat do YouTube e a gente encaminha para os profissionais. Bom, já que falamos de Guido Barba de Lata, que é de Milão, vamos ver um vídeo de Giorgio Bonaguro, que também encontrei. Ele também mora em Milão, ele é italiano. Você já conhece porque ele já participou do programa durante o Design Weekend e a gente prometeu se encontrar. Aqui no Rio a gente se encontrou. Ah, aliás, ele estava ontem também lá no bar, na Laje, lá no Vidigal. Mas a gente se encontrou antes lá na feira de arte e de design e arte. E ele me contou o que ele trouxe de peças para esse evento. Então vamos assistir o vídeo do Giorgio Bonaguro. Daqui a pouquinho a gente já volta. Eu novamente com Giorgio Bonaguro. Vocês nos viram lá em São Paulo. Agora estamos no Rio de Janeiro, na Feira de Design. Ida, o que você trouxe para a Feira de Design, Giorgio? Então, para essa feira eu levei essas luminárias aqui, que são feitas de vidro, totalmente feita em Milão, perto de Milão, com artesanos, com sopradores de vidro italianos. E levei aqui para apresentar na Ida, em colaboração com a Mercado Moderno, essa galeria aqui de design vintage e design contemporâneo aqui do Rio de Janeiro, que são parceiros já faz um pouco de tempo. Tem mais peças tuas por aí? Sim, tem um pouco, tem uma outra peça, sempre de vidro, porque eu adoro esse material. Aqui perto tem uma loja que se chama Loja Traço, que está vendendo várias peças de designers, joias, objetos. E aí tem na venda também uma fruteira que eu fiz, que se chama Medusa, porque lembra uma água-viva, né? Toda de vidro soprado também. É. Tá bom. O Bonaguro é italiano e eu pergunto para ele... Com certeza o sotaque dá para ver, né? Eu pergunto para ele por que expor numa feira de design no Brasil. Ele vai dizer que é porque ama o Brasil, mas não é só por isso. Tem mais motivos aí. Não, é verdade. Não é só por isso. Essa é a primeira coisa, com certeza. Você já sabe, Márcia. Mas acho que outra coisa que para mim é muito interessante do Brasil é que... primeira coisa, é muito parecido na Itália, para várias coisas. Eu não sei, para essa relação, esse relacionamento muito forte que tem entre os dois países. Acho para os imigrantes italianos que chegaram aqui vários anos atrás, não sei. Mas outra coisa importante, acho que apesar que agora tem um pouco de crise no Brasil, acho que o Brasil é um daqueles países que tem um futuro. E, em particular, falando de design, eu já tenho vários amigos aqui, designers brasileiros, que estão trabalhando muito bem, que estão desenvolvendo bem todos os projetos, todo o trabalho deles. E um pouco me lembra o que era a Itália 40 anos atrás, quando nasceu aquele que agora é conhecido como o design italiano, né? O Made in Italy, como a gente fala, que é uma das qualidades maiores do meu país. Acho que o Brasil, se vai dar certo, como vejo está fazendo a nova geração de designers brasileiros, acho que pode ser um país muito interessante pelo design. Design em sentido internacional, né? Então, é por isso que ele está aqui. A gente vai continuar vendo as peças de Giorgio Bonaguro até o dia 13 de setembro aqui na Ida. Depois você vai embora? Infelizmente tenho que voltar para Milão, mas vou tentar de desenvolver outros projetos para voltar cedo aqui de novo, aqui no Rio, em São Paulo, no Brasil em geral. Você sempre querendo vir para cá, eu sempre querendo ir para lá. A gente se completa. Isso. Tem problema nenhum. A gente vai trocar. A gente continua então com TV Casa Cor ao vivo. Muito obrigada, Giorgio. Sempre com o seu português cada vez melhor. Mais ou menos, né? Com esse sotaquinho bem italiano, mas enfim. Que a gente adora. Obrigado. Muito bom! Gente, a coisa mais divertida que tem é ficar com o celular recebendo os WhatsApps ao vivo do programa. Eu tô me divertindo muito. Bom, primeiro eu vou mandar aqui um beijo pra Bianca,
que é do Rio de Janeiro, ó, pode falar Bi. Então, Bi, tá aqui, um beijo para você, Bianca. Bianca quer participar do grupo, daqui a pouco eu te adiciono. Ó, e ela falou assim, por que que você só leu os comentários da Pamela? Então, eu vou ler de todo mundo agora. Bianca, pode deixar. Bianca, você é do Rio? Você podia estar aqui, daí eu te entrevistava ao vivo, não é? Ó, vamos lá, a Bianca aqui está escrevendo no grupo, adoro. Tô de olho, ela tá falando que tá de olho. Muito bem, ó. Deixa eu ver aqui os outros comentários. A Pamela, de novo, falou de quem é esse ambiente que você está ali naquele sofá de área aberta. Ainda faz parte do ambiente do Duda Porto, da garagem, onde eu estava agora há pouquinho. Então, agora eu tô aqui no food truck. Casa Cor Rio de Janeiro é uma festa. Ó, a galera fica aqui. Ontem vocês viram a cafeteria lá dentro. Hoje não está chovendo. A galera está toda aqui comendo cachorro-quente no food truck. Está uma delícia. Pode vir pegar os cachorros para não atrapalhar o fluxo aqui. Pode passar na frente, não tem problema nenhum. Ó, vamos continuar lendo o que o pessoal... A Bianca já escreveu aqui. É, a Pamela Lima adorou... Aqui, peraí. A Pamela Lima já foi, né? Adorou o carro elétrico, já tinha falado. A Lídia Moreira está perguntando, e no Ceará, vocês vêm quando? Ainda bem que a Júlia já escreveu aqui, ó, Marcinha, de acordo com o último calendário, Ceará é de 13 a 16 de outubro. Então anota aí. 13 a 16 de outubro, eu estarei no Ceará. Depois do Ceará, eu vou... E vou estender o final de semana por aí. Quero passar o final de semana no Ceará. Depois, a gente continua, vai para Natal. Na sequência, Natal. Se nada mudar no calendário, eu estarei por aí, Lídia. Vou te encontrar. O Ed Bertol. Marcinha é fã do Guido, só fala dele. Tô com ciúmes. Ed, eu falo tanto de você também. Não precisa ficar com ciúmes. Eu falo bastante do Guido. Guido assiste todos os dias, manda comentários no final do programa, comenta os ambientes. É por isso que eu falo dele, né, Guido? E também porque o Guido prometeu que vai me levar pra Córcega, de moto. Mas de moto não vou. Bom, Ariel Oliveira. Esqueceu o Ariel Oliveira. A Marcinha esqueceu de nós porque somos paranaenses. Imagina, eu adoro os paranaenses. Adoro os paranaenses. Meu marido, Maurício Casarotti, é do Paraná. Então, um beijo para Centenário do Sul e para Porecatu e Londrina. Tá vendo? Falei dos paranaenses agora. Aí a Luciana mandou um parabéns pelo projeto do Lounge. E a Rebeca pediu um beijo para ela. Ela que é de Rondônia. Em Rondônia não tem Casa Cor, Rebeca. Mas tem no Belém do Pará. Então, dá para você pegar um avião e nos encontrar no Belém do Pará. Também deve ser em outubro. Deixa eu ver se chegou mais alguma coisa. Eu tenho que falar que alguém já acertou o desafio do dia, né, gente? Vocês já viram o chat fervendo aí do YouTube, alguém já acertou. Não vou falar quem é, porque agora nem entendi quem é. Ó, olha, aqui, Andréia, manda um beijo para mim também. Eu sou de Franca, São Paulo, adoro Franca. Família do Maurício. Maurício nasceu no Rio Grande do Sul, no Paraná, em Centenário do Sul, mas mora em Sertãozinho, que é ali pertinho de Franca. A gente tem vários amigos em Franca também, Terras do Sapato. O pessoal tá achando que você é a Xuxa e fica mandando beijo para todo mundo. É que eu tô com o celular aqui do WhatsApp bom. Então tá, olha. O food truck aqui, ó, da Roberta Sudbrack. Tem o cachorro quente por R$23, o molho molhado, que é a lenda, por R$15, refri, água e suco. Fica aqui em Casa Cor, Rio de Janeiro. Vamos continuar vendo o vídeo, então? Já que eu tô mandando beijo para todo mundo, eu vou falar, encontrei um outro amigo aqui em Casa Cor, vou passar o vídeo dele. Primeiro eu faço o seguinte, peço pro Ricardo passar o vídeo do Raul Mourão, esculturas metálicas que se mexem, e na sequência o do Cris. Então vocês vão ver dois vídeos, um na sequência do outro. Daqui a pouquinho a gente volta. Essa obra aqui é de Raul Mourão e você pode conferir aqui na Ocupação Mauá, que acontece durante Arte Rio, ao lado dos galpões em que tem a feira. Onde é que você viu uma outra peça do Raul Mourão? Na recepção de Casa Cor Rio de Janeiro, até o dia 4 de outubro.
e circulando pela Casa Cor Rio, encontrei o Cris, da Mecal. Já deu tempo de circular um pouquinho? Ainda não, fiz a parte de baixo. Muito interessante a montagem dessa mostra, né, nesse prédio histórico. Então fiz toda a parte de baixo, agora vamos para a parte de cima conhecer um pouquinho mais. Já deu para sentir um pouco do jeito carioca de morar? Muito. Sempre Casa Cor Rio sempre reflete o jeito carioca. Acho que uma sofisticação mais despojada, diferente um pouco do que normalmente vem em São Paulo, né? E eu particularmente, não posso nem falar, mas eu gosto às vezes até mais daqui do que da de São Paulo. E a gente participa muito, a gente tem nossa loja aqui no Rio de Janeiro também. E vamos continuar o passeio. Você veio também para a Arte Rio. A gente está na frente da escultura do Raul Mourão, aqui na recepção de Casa Cor Rio de Janeiro. Você vai lá para ver a Ocupação Mauá. Lá tem a exposição, a instalação do Raul Mourão. Veio para isso também? Também. Muito comentada a ocupação. E nada melhor aqui do que o Raul Mourão, metal em movimento. Ainda vamos fazer alguma coisa em inox com ele. Mas fora o Salão Ida também, dentro da Arte Rio, né, com design art, muito interessante, muito bacana, movimentado aqui o Rio de Janeiro. Muito bem, então Arte Rio, Ida e Ocupação Mauá até o dia 13 de setembro, domingo, Casa Cor Rio até o dia 4 de outubro. Te agradeço, Cris, depois você me conta o resto. Como sempre, a gente pedala por aqui pelo Rio de Janeiro. Na próxima bicicleta aqui no Rio. Com certeza. Então, marcado. A gente continua com TV Casa Cor ao vivo. A gente volta aqui com TV Casa Cor ao vivo. Cada hora eu tô num lugar diferente, ó. Ali atrás tem os Sobrados. Aqui em cima tem Marcinha Carini apresentando pra você Casa Cor Rio de Janeiro. Eu tô indo embora, gente. Hoje é o último dia aqui no Rio. Que pena. Bom, estão vindo, ó. Música carioca rolando ao fundo. E galera visitando a Casa Cor Rio de Janeiro. Tá fervendo de gente. Isso é maravilhoso. Essa semana aqui no Rio acontece também o Arte Rio e o Ida, Feira de Arte, Feira de Design, lá no Pier Mauá, que tem a praça que foi reentregue à sociedade, reinaugurada dia 6 de setembro. A gente tem também ali a Ocupação Mauá, um espaço atrás dos armazéns do Pier Mauá, que foi ocupado por artistas, muito, muito interessante. Bom, deixa eu ver o que mais que eu tenho que falar aqui. O Guido está falando que a vida é uma só e que eu tenho que vencer o meu medo e andar com ele de moto quando eu for a próxima vez para a Itália. Não sei se será possível, mas de fato a vida é uma só. Olha, deixa eu ver aqui, continuando. Ah, já sei quem ganhou o anuário! Agora sim já sei quem ganhou o anuário. Posso falar quem ganhou o anuário? Bom, quem ganhou o anuário foi, por segundos, estão me dizendo aqui, por alguns segundos de diferença, quem ganhou o anuário foi o Ed. Ed, tá vendo? Você ganhou o anuário da Casa Cor Rio de Janeiro. Por segundos, logo na sequência, uma outra pessoa falou o número certo pelo WhatsApp, mas quem ganhou mesmo foi o Ed. Muito bom, ok, vamos lá, deixa eu ver quem mais que estão escrevendo aqui no meu WhatsApp. Quero agradecer também o pessoal do Hotel Windsor Flórida, que é aqui no Flamengo. O Hotel Windsor Flórida, se você vier ao Rio de Janeiro, é uma boa opção para você se hospedar, um excelente hotel, e você vem a pé de lá para Casa Cor Rio. A galera querendo passar e olhando, posso passar? Pode passar, passa pela frente, não tem problema nenhum. Continuamos, tem mais coisas para eu ler? Deixa eu ver, estou me sentindo super alta aqui, né? Aqui, nananana, vamos lá, deixa eu ver se a Júlia me mandou mais alguma coisa aqui. A Luciana de Joinville tinha mandado um abraço, um parabéns para o Duda pelo projeto, falando que é um belíssimo banco, o deck é uma obra de arte. Sensacional, tem mais gente aqui. Tem jabuticaba aí? Ó, tem jabuticaba aqui? Quem foi que... Raul Mourão, excelente artista. Isso, quem é? Aqui é tipo, a Pamela, tem jabuticaba aqui? Puta, peguei uma jabuticabeira que não tem jabuticaba, acredita? A outra tem. Ó, aqui, ó, vou mostrar a jabuticaba aqui, ó. Aqui tem jabuticaba. Marcinha comendo jabuticaba no TV Casa Cor ao vivo. Esse programa é uma grande loucura, né, gente? Vou falar pra vocês, já que nós estamos falando de bolinha, vou falar o que aconteceu ontem. Tem jabuticaba, viu, Pamela? Quer dizer, aqui. É o seguinte, ontem eu fui lá, tava lá na Arte Rio, e eu queria entrevistar a Flávia Pardini anteontem. Anteontem eu tava lá na Arte Rio e queria entrevistar a Flávia Pardini, estava com ela do meu lado, eu estava de camisa preta e saia de bolinha branca, saia preta de bolinha branca. E eu estou lá, Flávia, não, me dá uma entrevista, vamos falar sobre isso, vamos falar sobre isso. A Flávia vira, olha para um cara e fala assim,
você tem que entrevistar aquele cara, porque ele tá de preto com bolinha branca. E eu falei, agora, demorou, já fui, nem sabia quem era o cara. E essa entrevista que vocês vão ver agora, esse programa é uma loucura. Eu agradeço vocês de assistir. Aliás, eu tô mandando um beijo pra todo mundo, eu quero saber se vocês estão mandando esse link pra alguém. Vocês mandaram esse link pra alguém? Então agora, esse é o momento de mandar esse link pra... Não importa pra quem. Pega a sua lista, pega os seus amigos de WhatsApp, manda esse programa, se conecta nesse link agora. Eu mandei beijo pra todo mundo, agora é a sua parte. Enquanto isso, o Ricardo passa o link do cara, que o Beto, que só descobriu o nome depois, que eu fui entrevistar só porque ele tava com uma roupa parecida com a minha. Você vê como eu não realmente... É, bom, vocês vão ver o vídeo. Passeando por Arte Rio, eu encontro o Beto Silva. Falei, tenho que entrevistar. Por quê, ó? Momento Poá. Aí sabe o que eu descubro? Beto Silva trabalha com moda, ou seja, estou up to date. É isso mesmo? Total, tá perfeita. Muito obrigada, Beto. Ele me contou que ele é um colecionador de arte. Você coleciona arte há quanto tempo? Tem 10 anos que eu coleciono arte. E hoje você veio para escolher alguma peça? É, para mim é a minha Disneylândia, né? Arte Rio. E cada ano a feira está mais interessante. E aí a gente sempre vê, né? O Sansão, que é meu mascote. A gente veio para ver se a gente aumenta a nossa coleção. Hoje você tem quantas peças? Mais de 100. E você tem, prioriza algum tipo de momento da arte? Arte contemporânea? Ou você, como é que você faz? Arte antiga? Arte clássica? Como é que é o teu recorte? Arte contemporânea. Mas como a arte contemporânea ela é muito abrangente hoje em dia, então qualquer coisa pode te tocar. Né? Eu tenho um vídeo na minha coleção e eu gosto muito de esculturas também. Mas tenho pinturas, tenho trabalhos diversos da arte contemporânea. Como é que se vira um colecionador de arte? Como é que você nasceu colecionador de arte? Né? Como é que despertou esse desejo em você? Eu acho que vai muito pelo teu olhar e por onde você começa a caminhar, né, na vida. Eu poderia estar em eventos de automobilismo e querer comprar carros de últimos lançamentos, enfim. Mas eu sempre gostei de ir a museu, sempre gostei de ir a galeria, ver exposições. E a coisa foi acontecendo, né? E você vai também ascendendo profissionalmente, que é importante, né? E tudo que cabe no bolso é permitido a você virar um colecionador, né? Enfim, hoje em dia eu acho que a arte contemporânea ela é muito democrática, né? Você aqui mesmo na feira você encontra trabalhos com preços ótimos e hoje em dia você negocia, você tem parcelamento. Então, eu acho bem fácil, né? Hoje em dia começar o colecionismo do que algum tempo atrás. E as tuas obras ficam expostas na tua casa? Tem coisas que ficam expostas, tem coisas que ficam guardadas? Como é que é? Geralmente ficam expostas, a maioria. Mas eu tenho algumas peças, como meu apartamento é pequeno, eu tenho algumas peças que ficam em plástico bolha, mas de tempos em tempos eu vou botando elas em paredes e guardando outras, enfim. Na verdade, eu tenho que parar de comprar e adquirir um apartamento maior. Olha, se você quiser conhecer um pouco mais do Beto, tem um artigo teu que saiu numa revista, né? É, a edição 41 da Das Artes, revista Das Artes. Sempre na última sessão tem lá um colecionador que eles pegam e fazem uma entrevista e mostram um pouco da coleção. E esse mês eu estou na revista. Muito bom. Você é aqui do Rio mesmo? Sou do Rio. Muito bem. Então conversei, TV Casa Cor ao vivo, conversou com o Beto, super simpático. Tudo começou por causa dessas bolinhas. E aí, eu te agradeço, quem sabe virarei algum dia uma colecionadora de arte. Te procuro para você me ajudar. Isso é fácil. Você e o Sansão. Fácil, fácil. Então, muito obrigada. Obrigado. Muito legal. A gente continua com TV Casa Cor ao vivo. Bom trabalho. Obrigada. Gente, foi demais. Voltamos aqui com TV Casa Cor ao vivo. Vocês viram a entrevista, então, com Beto Silva. Aqui já tem gente elogiando o cachorrinho do Beto Silva aqui. Olha que fofo o cachorrinho que o Beto estava segurando. A Lídia Moreira que estava vendo e que elogiou o cachorrinho. O Sansão, né? O Sansão vai com ele para todo lugar e ajuda o Beto a escolher as obras de arte. A Rebeca falou que está adorando o programa. Eu estou adorando fazer o programa hoje. Estou aqui me despedindo do Rio de Janeiro.
Me despedindo dos recepcionistas de Casa Cor, que nos ajudaram tanto nessas duas últimas semanas, né? A Lídia Moreira também elogiou o meu look, acho que era o meu look de bolinhas pretas, bolinhas brancas. Por favor, pegue este link e mande para os seus amigos, para alguém que esteja online, para a gente continuar mostrando Casa Cor para o maior número possível de pessoas. Quando esse programa acaba, ele vai direto para o YouTube do casa.com.br, que é o site de decoração da Abril, e também vai para o YouTube de Casa Cor Oficial, que é um canal novo que a gente acabou de fazer, lá sobe em altíssima resolução. O pessoal da High Supply estava assistindo, é o Rafael e Mauro, eles estavam assistindo. Bom, deixa eu ver quem mais aqui, se tem mais gente mandando recados. Nós temos um grupo no WhatsApp, se eu ainda não adicionei alguma pessoa, a Fabiola, por exemplo, quer ser adicionada, eu vou adicionar já, agora durante o programa eu não consigo adicionar, mas já eu vou conseguir. Deixa eu ver quem mais. Enviando o link agora para os amigos, ó, tá vendo? Olha aqui, ó. O pessoal que tá, a Bianca, né? Enviando o link agora para os meus amigos, adorei o canal, parabéns, você é incrível, oh, muito obrigada, muito obrigada. E a gente continua aqui em Casa Cor Rio de Janeiro, a semana que vem a gente tem ainda ambiente de Casa Cor Rio para mostrar para vocês, a gente mostrou, a gente gravou com todos os profissionais daqui, a gente tem também o nosso canal de Facebook, você já curtiu Casa Cor Oficial no Facebook? Lá a gente coloca outros vídeos, são vídeos mais engraçados e curtinhos, então se você ainda não curtiu o nosso canal no Facebook, eu peço a você que curta, que indique para os seus amigos. Tem mais vídeo para mostrar para vocês, ó. Vou passar um vídeo, porque depois a gente vai mostrar ali dentro. Você consegue mostrar o que tem ali dentro, ó? Vê se você tem uma galera trabalhando. Esse espaço aqui, dessa ala nova da Vila Imoré, que é o prédio contemporâneo que eles fizeram, ele vai ser todo alugado, vai ser um escritório de coworking. Lembra que a gente falou sobre compartilhar? Compartilhar é uma tendência. Então, aqui vai ser um coworking. Imagina que legal trabalhar aqui. Que delícia conhecer pessoas de outras áreas e trabalhar junto com todo mundo. Vai ser uma delícia. Antes da gente ir lá para dentro, para vocês conhecerem o espaço de coworking, eu vou pedir um vídeo curtinho com o Dudu Garcia, que a gente gravou lá na Ocupação Mauá. Dudu Garcia, um dos responsáveis pela Ocupação Mauá, por ocupar aquele galpão antigo ali perto do Pier Mauá. E ali tem só artistas de peso. Vocês assistiram ontem a entrevista com o Vicky Muniz. Vamos ver um pouquinho do Dudu. Na verdade, eu perguntei para ele como é que ele fez um quadro muito maluco, porque ele tem umas obras lá muito interessantes. Olha, fecha nas gaivotas. Pode mostrar as gaivotas. Estou vendo o cinegrafista louco pelas gaivotas. Enquanto vocês veem as gaivotas lindas aqui no Rio de Janeiro, a gente continua e vocês vão ver esse vídeo com o Dudu Garcia. Depois volta para mim, que daí eu... Cara, que delícia ficar olhando essas gaivotas. Eu apresento mais um vídeo antes de ir ali para o espaço de coworking. Vamos continuar com TV Casa Cor ao vivo. Eu estou com o Dudu Garcia no galpão onde acontece a Ocupação Mauá. Ele é um dos artistas e ele fez uma coisa que ele estava me explicando e putz, vai ter que explicar de novo, porque isso aqui é incrível. Olha esses quadros. O que é isso? Não, pois é, eu queria fazer algum trabalho que tivesse uma relação com o próprio prédio. Então, essas telas foram feitas com resíduos do próprio edifício aqui, né? Mas que resíduos? O que é exatamente? Pedaço de parede, pedaço de chão, pó de pedra, limo, cal, tudo que era daqui, eu fiz uma escarificação do prédio, coloquei nas telas e elas conversam com essa parede de concreto que está no fundo. Você pegava e ia colando isso? Como é que é? É, a gente tem vários processos nesse. Tem uma parte que é colando, tem uma parte que é aplicando coisas, tem uma parte que é fazendo infusão dos pigmentos que eu faço por trás, tipo coando, como se fosse um café. Aí é o processo, né? Que... Não, mas é isso que eu tenho que fiquei curiosa, vem cá. Porque para envelhecer ele me explicava que jogava pigmentos por trás, deixa a tela deitada, isso vai passando pela tela e dando esse ar envelhecido em algumas das obras. Uma outra que ele mostrou ali atrás também. Agora, você fez tudo isso para cá? Para cá. Quando acabar a ocupação, o que acontece com esses quadros? Esses quadros eu vou levar de volta para o ateliê. Agora, aquela parede lá na frente vai ficar aqui no prédio, porque o trabalho foi feito na própria parede. Né? Mas essa tela que é o de cimento sobre... Primeiro. Não, primeiro, ok. Então, essas daqui são cinco janelas. Isso. Você já batizou as obras?
Não, elas são sem título, né? Mas vou levar de volta para o meu ateliê, né? Com certeza. Vai ficar com a memória das paredes desse galpão. Exatamente, exatamente. Bom, para ver, então, essas telas, você tem que vir aqui na Ocupação Mauá até dia 13 de setembro. Exatamente. Entrada gratuita. Exatamente. Muito obrigada, Dudu. Obrigada a você. Ok. Interno da construção contemporânea aqui da Vila Aimoré, onde tem o espaço de coworking. Daqui a pouco eu vou conversar com eles. Antes eu vou chamar outros vídeos e vou falar um pouquinho mais do que estão aqui falando no WhatsApp. Esse número de WhatsApp que você vê, não sei se é desse lado aqui ou desse lado aqui, deixa eu pensar, acho que é desse lado aqui, é o nosso número de WhatsApp. Hoje eu estou com o celular, que é do meu lado direito, desse aqui, né? Esse número aqui, a gente tem um grupo do TV Casa Cor ao Vivo. Se você quiser fazer parte, pode fazer. Se você não quiser fazer parte, quiser mandar mensagens para a gente do mesmo jeito, pode mandar, que eu tento te responder sempre. Estou quase sempre conectado. Ariel está me perguntando, semana que vem você está onde, Marcinha? Ah, Ariel, segredo. Mentira. Semana que vem estou em São Paulo, mas a gente tem muito material do Rio de Janeiro gravado. Então, a gente tem programa ao vivo. Tem desafio do dia, então eu peço para vocês assistirem na semana que vem para continuar vendo um pouquinho de Casa Cor Rio de Janeiro. E para onde é que você vai depois? Que a Pamela está perguntando aqui, qual será a próxima Casa Cor? Bom, está acontecendo agora a Casa Cor Minas Gerais. Ela já está acontecendo, acontece ali na Pampulha. Anteontem conversei com o João Grilo, que é um dos diretores. Conversei com várias pessoas que já estiveram em Casa Cor Minas e eles me disseram que está muito legal, que está muito bonito. A gente vai conferir, sem ser na semana que vem, na outra TV Casa Cor ao Vivo estará lá e a gente vai pegar um outro sotaque, né? A gente sai daqui, não é mesmo? E a gente pega ali o pessoal mais mineirinho, vamos pegar o pessoal com outro sotaque. É uma delícia conhecer os jeitos de morar. O Brasil, como a gente sempre fala, são vários Brasis, não é? Aqui tem mais. Depois estreia Alagoas, mas Alagoas a gente deve ir mais para o meio de novembro. TV Casa Cor ao Vivo vai para Alagoas, mas mais para o meio de novembro, de novembro. Só que a Casa Cor começa lá no dia 22 de outubro. Júlia, que está lá na redação em São Paulo, me mandando todos esses recados. Júlia, muito obrigado. Júlia Martinez, nossa super repórter e produtora. Andréa Almeida falou, que lugar lindo. Aí vai perguntando se, o Ariel perguntando se os desafios do dia da semana que vem serão de anuários do Rio de Janeiro. Vamos ver, Ariel. Não posso prometer nada. Não posso dizer o que será, mas vai ter prêmio. Ou vai ser anuário, ou vai ser entrada para Casa Cor Rio de Janeiro. Tem gente aqui falando, de parabéns, olha, estava lindo Rio de Janeiro, é a Luciana. A gente vai continuar. Tem mais vídeos para mostrar para vocês. Eu quero mostrar para vocês um vídeo de uma árvore que a gente viu lá em Casa Cor, que a gente viu aqui em Casa Cor, no programa, naquele programa da Bianca da Hora, no estúdio do chefe. Agora a gente vai ver lá na Arte Rio, o artista que fez, a galeria que representa o artista, que é um artista cubano que fez, e aí tem uma árvore pendurada, super legal. Tá no ponto o vídeo? Então vamos rodar o vídeo. Eu estou na Arte Rio, no Rio de Janeiro, com Cláudio Cadeco, aqui da Inox Galeria. Inox Galeria. Vocês estão vendo essa árvore que está flutuando. Que artista fez essa peça? Essa peça é do artista cubano Jorge Maier. Tá? É um trabalho todo feito em cobre, revestido com papel marchê. Ele usa também pelúcia, poliuretano. Então toda a árvore e toda a parte das raízes são em cobre. Você já conhece o Jorge Maier, quer ver? A gente já teve no TV Casa Cor ao Vivo um ambiente de Casa Cor que tem uma peça muito parecida com essa daqui. Exatamente. Que ele chama de escultura flutuante, né? Apesar dela ser presa na parede, mas tem um distanciamento da peça da parede que dá a ideia de que ela está flutuando, bem como a árvore também que nós vimos, né? E é o trabalho também de Jorge Maier, né? Que hoje reside na Espanha há mais de 20 anos e é um artista que está tendo um reconhecimento muito grande, já está presente na coleção de grandes coleções na Ásia, Europa, e atualmente também está com exposição na Saatchi Gallery, em Londres. Né? Então, para encontrar as peças do Jorge Maier, aqui no Rio, Galeria Inox. Isso, nós somos os únicos representantes dele aqui no Brasil, né? Galeria Inox. E então, qualquer coisa, Galeria Inox fica localizada em Copacabana, no Fashion Mall.
No Fashion Mall, minto. No Cassino Atlântico, desculpa. No Cassino Atlântico, então, Galeria Inox. Essa aqui também é dele. Sim, é uma pintura mais realista, né? Óleo sobre tela, que tem um efeito, assim, de bastante realidade e bem impactante também. Então, a gente conheceu aqui o Cláudio, que apresentou as peças do Jorge Maier, que você pode encontrar na Galeria Inox, em Copacabana. Copacabana, Cassino Atlântico, subsolo. A gente continua com TV Casa Cor ao vivo, passeando hoje pela Arte Rio. Me adiciona no grupo, está pipocando aqui o pessoal pedindo para ser adicionado no grupo do TV Casa Cor ao vivo, daqui a pouco adicione todo mundo, o nosso número é esse que está aqui do meu lado direito, se você quiser ser adicionado, por favor, me manda uma mensagem, adiciono você, assim que for, o programa for entrar no ar, a gente já fala qual é o desafio do dia, já fala o horário e você acompanha a gente por todas as Casa Cor do Brasil. Casa Cor, que é a maior mostra de decoração da América Latina, acontece em várias cidades brasileiras e também 4 cidades aqui na América, acontece em Bolívia, Peru, Chile e Equador, é isso? É isso. Bom, tem mais gente aqui elogiando e pedindo para ser adicionado no grupo. Olha, o Anildo Silva está falando, interessante essa árvore. Pois é. Então, esse artista é um artista cubano e tem uma obra dele aqui em Casa Cor. Então, a gente mostrou a obra dele aqui e depois a gente foi e encontrou o galerista que o representa lá. Marcos Ferreira, daqui a pouco eu te adiciono no grupo 082. De onde será que o Marcos Ferreira é? De qual cidade que ele é? Tem mais gente aqui, mais uma aqui do Rio de Janeiro pedindo para ser incluída. A primeira vez que estou assistindo, estou achando muito legal. Parabéns pelas entrevistas. Como que é teu nome? Você é aqui do Rio de Janeiro. Seu telefone, o final é o... Aqui não aparece para mim. Bom, a gente continua, tem mais um... Ai, tem um vídeo muito louco. O que vocês vão ver é um trecho do vídeo. É um vídeo que eu fiz, uma entrevista que eu fiz com o Oscar Metsavá. E ele teve uma experiência xamânica na Amazônia. E aí ele conta um pouco dessa experiência. E ele reproduz a experiência numa instalação. Esse vídeo vai depois para o nosso canal do YouTube, o canal Casa Cor Oficial, que é o nosso canal novíssimo. Esse vídeo vai completo para o YouTube, então recomendo você procurar o vídeo todo lá, porque daí tem tudo o que ele fez na exposição e é muito impressionante. Enfim, eu fiquei muito impressionada, fiquei muito tocada pela instalação. A instalação dele também está na Ocupação Mauá, que acontece durante a Arte Rio, atrás dos armazéns do Pier Mauá. Então, vamos ver o vídeo do Oscar Metsavá e daqui a pouco a gente volta aqui para esse espaço de coworking. Oscar, como é que foi a tua forma de ocupar aqui, de fazer essa ocupação? A primeira, quando eu cheguei no prédio, assim, você sabe, são 3 andares, tem... Um andar lá de cima, onde até o Carlos Vergara pegou e fez, ele é aberto. Então é iluminado pelas estrelas e pelo dia, pelo sol, que é maravilhoso. Só que não dava para minha ocupação, porque eu quis meu trabalho de projeção de vídeo. E essa sala aqui era a sala mais escura, cheia de morcegos, cheia de morcegos. E daí a minha ocupação tinha uma relação... Você está vendo, ela tem um mergulho num momento de xamã, de uma experiência que eu tive na Amazônia, né? Uma experiência espiritual junto aos índios Axanica. Então eu precisava dessa questão escura e essa questão onde a riqueza das imagens, das minhas projeções e das minhas fotografias e da minha pintura aqui atrás sobressaísse, quase que flutuasse. Então essa sala escura, a menos bonita de todas, para mim foi a perfeita para usar. Que é aquele corredor pelo qual a gente passa? Que você queria que a gente sentisse ali? Ali é a minha experiência metafísica, né? É exatamente a questão da elevação espiritual, porque os Axanica, eles são os povos das estrelas. E esse ritual que eu fui convidado a participar com eles, é o momento onde eles se comunicam com as estrelas, espiritualmente, a relação cósmica, e as estrelas vêm junto com o homem, com o espírito do homem, para a floresta. Então, essa passagem, né, é uma passagem, é um ritual de passagem, ele, para mim, foi marcado com vários símbolos, símbolos da floresta, símbolos da etnia Xaninca, e percepções de mim, os olhos deles. Eu fui filmando, fotografando tudo, e fiz com que eu pudesse compartilhar com os outros aquele meu momento da minha experiência da ascensão espiritual
de uma experiência metafísica. Lá na frente a gente tem também três momentos de tecido em que se reproduz uma imagem. O que é aquilo? Aquilo dá uma tridimensionalidade, uma forma bem simples. Se você for ver minha instalação, ela é super simples. São projetores e trabalho com tecidos com uma leve transparência, que eles dão aquele momento do início da ascendência, né? Que eu estou junto com o xamã, com o Benk, que é o xamã Axaninka, onde eu sou conduzido por ele para chegar ao cosmos. Ali é o início, é o início. E ali eu quis mostrar essa questão de tridimensionalidade, porque parece que a sensação é que você está se desprendendo da Terra e se comunicando com o cosmos. Aquela pintura que é tua também, que está no fundo, é um símbolo xamânico. O que é exatamente? É minha síntese. Eu gosto de chamar que a minha instalação são as minhas impressões que eu tive, minhas expressões aqui, com as minhas imagens, minhas fotografias, e síntese. Ali é uma síntese minha da experiência toda. A experiência do momento de concentração, né? Nessa viagem cósmica para dentro da floresta, né? Então, ela tem essa questão de círculo. Você vai ver nos meus desenhos todos, tem a questão do círculo, que fecha um ciclo, um movimento e um movimento de para frente. Muito bom, muito obrigada por nos fazer viajar um pouco com você. E acho que, se você quiser conhecer também um pouco dessa experiência, vem até a Ocupação Mauá, até o dia 13 de setembro. Quem sabe você pode conversar com ele te explica um pouco mais do que você vai sentir aqui. Muito obrigada, Scar. Obrigado. Então a gente volta com TV Casa Cor ao vivo. Tem mais recados aqui. A Aline dizendo que são lindos os trabalhos de Jorge Maier, que é o do cubano. E que a semana que vem, ela que é aqui do Rio, vem prestigiar o evento. Muito bacana. Com toda certeza, as Patrícias esperam você. As Patrícias, que são as diretoras de Casa Cor Rio de Janeiro. Casa Cor Rio de Janeiro, que acontece na Vila Imoré até o dia 4 de outubro. Casa Cor Minas também já está acontecendo. Daqui duas semanas a gente vai estar lá para mostrar os ambientes para vocês. Tem mais gente mandando recado? Que lugar lindo. Amei os quadros do Dudu Garcia. A Luciana mandou. Ok. Bom, vocês acabaram de ver entrevistas com o Oscar. Essa semana, até o dia 13 de setembro, acontece o Arte Rio e a Feira Aida, que é a de arte, de design e arte, e também a Ocupação Mauá, que eu recomendo, se você vier, recomendo você descobrir ali onde é a passagem secreta para essa ocupação, porque, de fato, você vai se sentir num outro mundo. Agora sim, agora você vai conhecer esse espaço em que eu estou. Quando eu cheguei a Casa Cor, no dia 1º de setembro, que foi a abertura de Casa Cor para o público, não tinha nada aqui. Tinha nada, pedreiros trabalhando. Aí ontem eu olhei, passei aqui e falei, mas ué, já tem alguma coisa, o que, que é? Aí a Isa veio aqui ver. E é um espaço que será um coworking. Já está, pelo jeito, já virou um coworking. Quem vai explicar essa história para a gente é o Guto de Lima. O que, que é? Ele estava, gente, ele estava assistindo. Eu falei, mas isso é metalinguagem demais, porque eu estou aqui, estou no computador dele e estou aqui. Guto, tudo bom? Me explica o que, que é esse coworking, o que, que é a Nex? O Nex, na verdade, é uma comunidade de negócios, empreendedores. Nós temos uma unidade em Curitiba, o Nex tem 4 anos, né? Há um ano nós criamos uma grande unidade de coworking em Curitiba, com 1.700 metros quadrados, e hoje temos lá cerca de 500 empreendedores convivendo no espaço. Então, o que o Nex faz é criar um palco para que empreendedores e criadores se encontrem, gerem negócios, ideias e convivam, se entretenham, né? E ressignifiquem um pouco as fronteiras entre trabalho e lazer, né? Então, é basicamente isso é o nosso... Mas vocês hoje tem quantas unidades, então? Tem... Aqui no Rio vai ser a segunda e em breve São Paulo a terceira. Como é que funcionam normalmente essas unidades? As pessoas alugam por períodos grandes, fixos, podem vir alugar por uma tarde? Como é que funciona isso? Depende da necessidade da pessoa, né? Então, nós temos, por exemplo, áreas coletivas de trabalho, que você pode alugar por um dia, pode ter uma mesa só tua, ou pode cada dia sentar num lugar, ou você pode alugar um escritório com um contrato mensal, um contrato semestral, anual, e aí você vai ter a tua privacidade, você vai ter um espaço próprio só para você. Então, dependendo do nível, do grau de privacidade que o teu negócio exige, dependendo do tamanho da tua equipe,
dependendo também da característica do teu trabalho também, né? Se você, por exemplo, é uma equipe remota que depende do teletrabalho para rodar seu negócio, você vai usar um tipo de solução nossa, né? Se você é uma equipe mais estável, que precisa de mais privacidade, você vai usar outro tipo de solução nossa, né? Pela experiência que vocês têm até agora, qual que é a vantagem de trabalhar ou de ter um escritório assim, com essas soluções que vocês oferecem? Sim, eu acho que a principal vantagem é você viver e trabalhar num espaço que foi feito para as pessoas, né? Então, nós não somos um espaço que visa tirar a produtividade das pessoas através do comando e controle. Nós somos um espaço que visa trazer produtividade para as pessoas através do prazer de viver e de conviver. Então, nós tratamos de criar espaços agradáveis, ergonômicos, funcionais e também esteticamente belos para que as pessoas tenham como principal benefício uma melhor qualidade de vida enquanto atuam profissionalmente. Né? A outra unidade de vocês aqui no Rio é em que bairro? A nossa primeira unidade, então, é em Curitiba, né? É no Batel, e aqui no Rio é aqui na Glória, na Vila Imoré, a primeira unidade. Ah, achei que fosse no Rio a sua segunda unidade. Não. A segunda unidade na história do Nex, agora, na verdade, terceira já a unidade aqui na Glória, na Vila Imoré. Tá. E como é que vocês chegaram até a Vila Imoré? Como é que vocês descobriram esse ponto? Vocês são amigos do Gustavo, Nós ficamos amigos do Gustavo, né, depois que chegamos aqui, mas a vila está super... tem uma visibilidade incrível, e aí, conversando com os agentes imobiliários da cidade, a gente acabou vindo visitar e nos apaixonamos imediatamente. Né? Em Curitiba, a nossa sede, aquela ali, também é uma casa da década de 30, e então nos interessa fazer essa fusão entre a história e o contemporâneo, né? O mais antigo e o mais novo, nos interessa bastante. Amplos espaços também, com vãos livres grandes, né? Nos interessam. Então, é um imóvel que reúne todas as características para a gente, para o nosso negócio. Então, aqui nessa unidade vão ser 2.400 metros quadrados, espaço de eventos, 3 auditórios, salas de reunião, vários escritórios. A gente vai poder ter cerca de 300 pessoas trabalhando ao mesmo tempo aqui dentro. E não podia ser um imóvel melhor que o Vila Imoré, né? Porque Vila Imoré, além de ter todo esse charme, tem toda a segurança que a gente precisa, tem a localização, especialmente a localização, né? Na frente do metrô, perto do centro da Zona Sul. Muito perto do aeroporto. Do lado do Santos Dumont. Então, a gente está super feliz com o achado, né? E com a parceria com a Landmark também. Lá em Curitiba, qual é o perfil de clientes que vocês têm? De que áreas eles são? Como é que são essas pessoas? São jovens, não são jovens? São homens, são mulheres? Então, a melhor notícia que nós temos sobre o perfil é que são 50% homens e 50% mulheres. Né? A gente é muito, muito feliz, né? Por isso. São pessoas jovens, mas não necessariamente novas, digamos assim. Né? Então, mesmo os senhores e senhoras que estão conosco são pessoas que estão abertas para a diversidade, estão abertas para o novo, né? E para essa nova forma de trabalho, né? Então, de espírito jovem, com certeza todos são, né? São empresas, nós temos lá desde as startups, empresas de base tecnológica, né, inovadoras, como, por exemplo, um banco suíço que tem um programa de formação de herdeiros rodando lá dentro, como profissionais da economia criativa, designers, fotógrafos, arquitetos, publicitários. Então, na verdade, também outra informação que a gente se orgulha de divulgar é que a diversidade é realmente muito grande. É um espaço onde o terno e o jeans convivem, tomam café juntos, fazem festa juntos, né? E geram negócio juntos, aprendem uns com os outros também, né? Aqui, quando eu cheguei na inauguração de Casa Cor, realmente não tinha nada. Vocês resolveram já montar o espaço para que esse público que tem visitado Casa Cor conheça a Nex. Então, esse é outro ingrediente fantástico que surgiu na nossa vida ao encontrar a Vila Imoré. Né? O Gustavo trouxe essa notícia para a gente, que a mostra aconteceria aqui dentro. Então, para a gente seria
Seria um desperdício não estar aqui aproveitando todo esse público, né? Essa visibilidade. Então, a gente tem tido a oportunidade de falar com muita gente, fazer muitos negócios, mostrar nosso projeto para muita gente. Parcerias institucionais interessantes também. Então, improvisamos aqui o que a gente chama de escritório da obra, né? Então, é um ambiente atípico na mostra, né? Porque, sem dúvida nenhuma, não tem o padrão de acabamento que os demais ambientes têm. Mas que tem cumprido bem a função de gerar bons negócios para a gente aqui. Porque a partir do momento que vocês ligaram aquela luz ali, as pessoas começaram a entrar aqui como mais um ambiente de Casa Cor. Exatamente. Então virou o escritório da obra do Nexo, um ambiente da Casa Cor do Rio de Janeiro, né? E quem quiser encontrar com vocês, não puder vir até o Rio durante o período de mostra, quiser encontrar com vocês, tem... Vai pelo site, Instagram, isso. Como é que te encontra? Pode ir pelas redes sociais todas, mas especialmente um site que nós criamos para o Projeto do Rio, que é o www.nexcoworking.com.br/nex-rio. Nex, como vocês veem escrito ali. Esse aqui é o projeto que vocês têm apresentado. Esse é aqui, exatamente. A área que a gente está é essa... Nós estamos aqui. O café que vocês viram aqui na frente vai permanecer, a gente pretende que permaneça. Nós vamos criar uma zona neutra, a gente chama de zona neutra, que é uma zona franca, onde as pessoas vão poder vir trabalhar sem pagar. É um coworking grátis, digamos assim, né? Então a gente quer que se transforme num ponto de referência para as pessoas fazerem reuniões e se encontrarem aqui perto do centro, perto do aeroporto, etc. Estúdios privativos, uma área coletiva de trabalho, coffee stops, né? A gente tem espalhado pelo prédio vários cantinhos do café onde as pessoas podem tomar café e bater papo. Agora, peraí, voltando aqui rapidamente, só para a gente ver bem na prática como isso acontece. Se eu sou de uma empresa, então, quero alugar esse espaço por um mês, esse espaço fica meu durante um mês ou isso. Não pode ser assim? Pode. Esse espaço é todo teu, com a chave, a gente entrega com os móveis, com internet, com limpeza, manutenção, segurança. Ou seja, é toda a infraestrutura de escritório resolvido e gerido por nós para que as pessoas se preocupem com o que elas têm que fazer de fato, que é produzir, criar suas conexões, suas inovações e o crescimento dos seus negócios. Né? A gente cuida do resto, né? A gente cuida do palco, mas principalmente cuida de promover também a interatividade entre essas pessoas. Né? Então, por exemplo, as divisórias todas dos espaços são de vidro. Então, por mais que você tenha a tua privacidade acústica, né, no teu escritório, possa falar sobre negócios com privacidade, você também está o tempo todo vendo as pessoas da comunidade passar, está lembrando delas e está fazendo sinapses e conexões que vão te permitir desenvolver teu negócio e o negócio dos outros também, né? Então, a própria circulação, o fato da área coletiva estar no centro do espaço, tudo isso foi pensado para gerar o máximo de conectividade e interatividade possível, né? Faz ali um LinkedIn não virtual. Exato. Uma rede social offline, né? Exatamente. Com certeza. Bom, aí você ia me mostrar aqui embaixo. Aí o segundo pavimento aqui, então aí mais uma área, uma grande área de estúdios privativos. Aí como você ia perguntando, você pode alugar um estúdio privativo por um mês, por seis meses, por um ano. É pré-pago, o que te permite sair quando você bem entender. O que facilita muito a vida das empresas que crescem e reduzem, por exemplo, de acordo com os projetos que fazem. O escritório de arquitetura precisa contratar estagiário ou mais uma equipe. Aumentar a equipe em função de um projeto, aumenta a equipe durante o projeto, termina o projeto, devolve o espaço sem ônus, sem multa, sem aquelas cláusulas tradicionais do mercado imobiliário, né? São contratos super flexíveis, né? Aí também área coletiva no segundo pavimento, várias salas de reunião, salas de colaboração visual, são salas para brainstorms, salas de trabalho em pé também, nós procuramos explorar diferentes posições de trabalho, então você vai encontrar espaços que você vai trabalhar na poltrona confortável, espaços que você vai trabalhar com toda a ergonomia necessária, né, no escritório, espaços que você vai trabalhar de pé também, né, as standing desks, para você poder... Dizem que é ótimo trabalhar de pé, né? Que é bom para a saúde trabalhar de pé. Muito, né? Para a circulação, para uma série de benefícios... no nosso corpo, que, sem dúvida, melhoram a nossa capacidade de raciocínio, criatividade, etc. Né? Muito bacana. Bom, você então já sabe como vai funcionar a Vila Imoré. Vai continuar tendo aquele portão ali na frente? Sim. Tem uma portaria? Sim, então as pessoas chegam lá pela frente, deixam o carro e o manobrista traz o carro para as pessoas aqui no estacionamento e as pessoas acessam
o nosso prédio aqui pelo corredor principal, o acesso de público normal, e aí chegando aqui são direcionadas para os espaços que vão utilizar. Muito bacana. Bom, Casa Cor vai até o dia 4 de outubro. Até lá vocês já montaram aqui, vão montar a partir do dia 4 de outubro? A partir do dia 4. Então a gente fica até dia 4 atendendo as pessoas que quiserem vir conhecer, todas muito bem-vindas. Todo dia, depois da 1h30, mais ou menos, a gente está aqui para até a noite para atender todo mundo que tiver interesse em conhecer o projeto. Inclusive no fim de semana, exceto segunda-feira, né? Segunda-feira fecha a Casa Cor, então. Isso. E aí, depois do dia 4, a gente começa a nossa obra. Muito bom, muito bacana. Então, a gente falou com o Guto de Lima. Você é do Rio ou é do Paraná? Curitiba. Curitiba. Paranaenses que estavam assistindo hoje, dizendo que a gente não fala mais do Paraná. Está aqui um representante do Paraná contando a experiência com a Next Coworking. Então, nextcowork.com.br para saber um pouco mais, ou vem direto para Casa Cor e conhece, fala com ele. Muito obrigada. Obrigado. E ele continua aqui assistindo. É verdade, gente. Tá lá. Obrigada, viu? Bom, a gente vai terminando, então, TV Casa Cor ao vivo, a última ao vivo aqui do Rio de Janeiro. Porque hoje eu vou embora para São Paulo. Tem um pessoal aqui em Listen to Your Heart. Tem uma pessoa que chama Listen to Your Heart, chama Listen to Your Heart no WhatsApp, está mandando aqui parabéns pelo excelente trabalho. A gente vai encerrando o programa por aqui. Né? Ok, deixa eu ver se tem mais coisas. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Um recado da Júlia. Tipo, nossa, acho que vai mini giro Casa Cor. Hoje no Casa Cor, conversa, tem uma mesa redonda. Ah, hoje no Casa. Hoje tem uma mesa redonda às 7h30 aqui em Casa Cor, que é sobre o jeito de morar mineiro. Não, lá em Casa Cor, Minas Gerais, sobre o jeito de morar mineiro. Casa Cor, Minas. Ok? Jeito de morar mineiro. Então, quem está em Minas Gerais e está perto de Casa Cor, lá na Pampulha, vale a pena visitar, participar do espaço da mesa redonda sobre o jeito de morar mineiro. Qual seria o jeito de morar carioca? Você conseguiu perceber nesses últimos programas que a gente apresentou por aqui na Casa Cor Rio de Janeiro? Escreve para a gente dizendo, olha, para mim o jeito de morar mineiro carioca é. E aí daqui 2 semanas a gente vai para Minas Gerais e explica para vocês qual o jeito de morar de Minas. Tem uma luz incrível no meu olho, estou quase me cegando. A gente vai encerrando o programa por aqui. Quero agradecer o pessoal da InfoLive, que faz a transmissão para a gente. Foi o Rodrigo que veio para cá comigo nessa viagem. O Ricardo, que está lá na parte técnica como nosso diretor de imagem. Agradeço o pessoal do Windsor Florida Hotel, que nos hospedou durante essas 2 semanas aqui no Rio de Janeiro. Também o Mauro Rafael, da High Supply, de internet, que proporcionou a possibilidade da transmissão desses programas aqui direto da Casa Cor Rio de Janeiro. Esse programa sobe agora para o YouTube de casa.com.br, na sequência para o YouTube de Casa Cor Oficial, um canal novo que eu convido você a assinar. Também convido você a conhecer nossa página no Facebook, Casa Cor Oficial no Facebook, porque lá a gente coloca outros videozinhos mais curtinhos, mais rápidos, mais ligeiros, para que você conheça mais das mostras pelas quais a gente passa. A gente tem também Snapchat, tem o nosso Instagram com mais de 220 mil seguidores e tem um vídeo que eu queria passar ainda, tá? Pode ser o último videozinho, aí acaba o programa, de verdade. Esse último vídeo também foi gravado lá na Feira Arte Rio, que vai só até o dia 13 de setembro. Aliás, quero mandar um beijo para o Alberto da Memo, o Alberto que estava ontem na festa que eu comentei agora há pouco lá no Vidigal, depois me trouxe até o Flamengo e me levou para o Bar Lamas para tomar uma canja, muito obrigada. A Memo está lá na Arte Rio, mas o vídeo que eu vou passar para vocês antes de eu me despedir, ali assim, logo depois que eu me despedi, é um vídeo da Galeria Zipper, de São Paulo. É um vídeo super curtinho, o programa vai encerrar com ele. Eu te agradeço, a semana que vem ainda tem Ambientes de Casa Cor Rio para você ver nos programas que a gente vai transmitir lá de São Paulo. E daqui a pouco a gente se encontra ao vivissimamente ao vivo em Casa Cor, Minas Gerais. Um grande beijo, muito obrigada por assistir e até a semana que vem. É o vídeo, hein? Não esquece do vídeo. Eu estou na Arte Rio, mas essas daqui são peças que são da Zipper, Galeria Zipper de São Paulo. Olha essa peça aqui, muito louca! Está nascendo planta na cadeira. Aqui você vê, olha, sem título de Camille Cacciani. Esse aqui, ó, João Castilho Resina com pó de bronze, é o cão. Aqui. Pedro Varela, sem título. Aqui. Essa aqui era uma cadeira também da Camille.
Olha esse. Janaína Melo Landini, Ciclotrama 22, Universo Paralelo. Na Arte Rio, você de fato vai conhecer o Universo Paralelo da Arte. Eu vou me esconder aqui atrás dessa bola de guarda-chuva e vou sumir.